informativo Voz de Timon. O atacante Gabriel Barbosa, conhecido como Gabigol do Flamengo, foi flagrado em um cassino clandestino durante a madrugada do domingo na Vila Olímpica, bairro Nobre, na zona sul de São Paulo. Segundo a polícia, havia mais 200 pessoas jogando no momento da operação. Além de Gabigol, o funkeiro MC Gui também foi encontrado dentro do estabelecimento. O jogador estava escondido debaixo de uma mesa.